Eu aqui de novo com a mesma roupa, com os mesmos acessórios. Olha que lindo esse brinco. Esse brinco aqui é um dos achadinhos também da 25 de março, na loja Vem Bijuterias. Super bonito, né? Ele é aquele estilo que tá usando agora, que tem, parece aqueles dentes de elefante. Uma pegada, acho que meio africana, sei lá. Tem vários modelos super bonitos, tá? Esse eu não lembro quanto paguei. Não sei se foi 8, alguma coisa assim. Mas tá num preço super ok, né? Aí tem meus anezinhos de falange, super fofos. Esse outro também de macacete. Não é da 25. Esse de falange é da Outdoor Make. Meu colar gravatinha. Para quem perguntou, são vários cordões, tá? Super bonitos. Esse cordão é aqueles trabalhados. Eles têm na ponta tem uma pedra. E aí você dá um nó, usa do jeito que você quiser. Você pode jogar para trás, para frente. Então, é super bonito. Eu gostei bastante. E essa blusa linda. Deixa eu levantar um pouco, tá vendo? Olha. Tem todo esse bordado. Eu comprei aqui perto de casa, no shopping. É. Não paguei super bonito. Eu gostei dela. Tem essa manga flare aqui, olha. Tem gente que não gosta, mas eu gosto. Bem bonita. É um tecido bem macio e tal. Eu não lembro quanto eu paguei. Acho que foi 80, 90, alguma coisa assim. Se vocês quiserem, depois eu vejo a loja que eu comprei e eu deixo aqui embaixo, tá? Pra vocês. Se vocês perguntarem, eu deixo no comentário, ok? Então, eu vim pra gravar os top 10. Os top 10 melhores achados que eu fiz na 25 de março, tá? Esse é o nosso primeiro vídeo da Divando na 25 de março. Então, vocês já sabem, nós somos um grupo de blogueiros com 8 pessoas também, 8 pessoas. E nós vamos fazer, assim, divulgações de achadinhos, de dicas, de tudo que a gente se encontra na 25 de março. De comprinhas, tá? Novidades. Vai ser um grupo super legal. Então, acho que quem gosta desse tipo de vídeo, de comprinhas na 25 de março, de dicas e achadinhos, vai adorar, tá? Esse projeto novo que a gente tá fazendo. Então, vem curtir o Divana na 25. Você vai adorar, tá bom? E eu vou deixar os nomes das pessoas participantes aqui embaixo, com todos os links no box de informação, tá? Para vocês acessarem também o vídeo deles, para saber também quais foram os top 10 achadinhos que eles encontraram na 25 de março. Eu fiz uma mistura. Então, eu misturei um pouco de cada coisa aqui pra mim, eu acho legal, tá? Eu coloquei acessórios não. Eu coloquei tipo decoração, maquiagem, eu coloquei um acessório de cabelo que eu achei super legal e vamos ver, né? Pra mim foi um achadinho top 10, tá bom? Começando, eu tenho pouco volume de cabelo, né? Você sabe que eu sempre, todos os vídeos, eu falo isso, né? Então, o que que acontece? Pra mim, quando às vezes eu vou prender, que nem hoje eu fiz, eu gosto de colocar um bump aqui, mas hoje eu não coloquei. Aí, numa loja, na 25 de março de chinês, eu vou deixar o nome da loja aqui embaixo, tá? No link de informações. Eu achei esses bumps aqui com velcro. E ele é tic-tac, gente. Ele é super legal. Deixa eu pegar aqui. Vocês vão descobrir a minha. Esses vasinhos aqui é só coisa de cabelito. Olha, são assim, ó. Ele é um tic-tac que vem com esse velcro. Aí eu levanto, coloco, aí ele fica mais levantadinho e não sai do lugar, porque ele fixa a parte de cima e a parte de baixo tá fixado. Eu achei super 10, eu adorei isso daqui. Eu não tinha noção de quanto era legal, né? Até comprar e ver que
Ok, eu vou até comprar mais um, porque normalmente isso aqui a gente é como presilha, como elastiquinho de cabelo, que a gente acaba perdendo, né? E ele vem um pequenininho e um maiorzinho. E eu paguei R$ 3, tá? Ele é do Japão e tá escrito Putifua, né? Que é pra Reafua Ninareru, que tá falando assim pra você deixar o cabelo mais com esse topete, né? Diz que ele deixa esse ponto aqui, né? Levanta aqui e deixa um topetinho super legal. Então, eu gostei bastante, tá? Seu primeiro achadinho, R$ 3, esse Putifua, que chama, né? Que é para deixar o reapim. É prendedor de cabelo. Bacana. Um outro negócio que eu amei, que eu amei, que eu amei, eu tava procurando e eu não encontrava, que era para fazer aquela maquiagem artística, que é tipo da Dermacolor, não. Ai, agora eu não lembro. Que é uma maquiagem colorida, que são tipo tintas, e eu tava procurando muito disso daqui. Eu comprei um, mas me arrependi porque eu tinha que ter comprado o outro, tá? Adorei. Ele vem com 12 espaços, que esses são estojo com 12 divisórias, tá? E eu comprei na Oficina das Embalagens. É numa travessa da 25 de março, tem umas galerias e vende isso daqui. Eu acho que deve ter em outros locais, tá? Eu paguei R$ 4,80. Então o preço é super ok, porque não se encontra desses tipos assim, ó, com as divisórias certinhas. Normalmente vem às vezes 6 e aqui vem outros tamanhos. Então essa daqui foi perfeita para mim. Então já achei ok. Aí eu acho que vou ter que comprar mais uma porque eu vou precisar. A outra coisa que eu também tava atrás, como louca, e que foi a dica da Jéssica Juvencio, ela passou pra mim, eu não sabia onde tinha, que eu tava atrás, e eu sempre encomendo do AliExpress e demora um século pra chegar, né? Vocês sabem disso, quem compra no AliExpress sabe. Opa! E são esses cílios. São esses cílios chineses. Esse é de Taiwan. Ele vem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vem 10 pares. Eu peguei os bem naturais, tá? E eu paguei R$ 5 a caixinha. Então, eu adorei. Eu comprei mais os cílios naturais do que aqueles artificiais com parecendo de boneca, assim, tal. Para mais para maquiagem normal. Porque as de artística eu tenho bastante. Então eu comprei esses daqui. R$ 5. Outra coisa que eu comprei. E não me julguem, por favor. Eu sei que muita gente não gosta. Que acha ridículo tal. Mas eu gostei. Eu tava doida atrás. Eu adoro ficar tirando selfie. E o meu celular, por ser iPhone, é super horrível às vezes você ficar segurando. Eu tenho medo de cair. E às vezes para tirar também meu braço é curto porque eu sou pequena, tal, então até tirar ele fica muito perto, tal. E eu tava doida por um pau de selfie, gente. Não me julguem. Eu queria muito monopod, muito, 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 muito. E eu acabei comprando. Mas também me arrependi, porque na verdade eu comprei porque eu achei que tava num preço super ok. Eu paguei R$ 18 numa loja lá na 25 de março. E acho que no mesmo dia, depois que eu andei um pouco, eu fui na XBZ, ele tava bem mais em conta, acho que tava 10 numa, não, não minto, numa outra loja. Não, minto. Na XBZ tava R$ 15, aí me arrependi já amargamente, mas já tinha comprado, então não podia fazer nada. Aí outro dia que eu fui, na 25 de março, acho que foi a Mari que falou que precisava comprar pro sobrinho dela um monopode. E eu tinha visto na mesma loja que eu comprei por R$ 10,80. Então, isso aqui tem que pesquisar muito, gente. Tem que pesquisar muito, muito, muito. E porque tem uma variação de preço enorme, tá? Eu paguei R$ 18
Assim, não me arrependo porque eu queria bastante. E outra, testa, tá, gente? Porque tem alguns que você coloca no celular e ele não tira foto. Então, você tem que testar. Na hora que vai comprar esses produtos aqui, você sempre tem que pedir para a pessoa que vende testar para você na sua frente, tá bom? Então, esse aqui foi um dos achadinhos ok também que eu adorei. É, eu vou deixar o outro negocinho por último. Olha, outra coisa que eu adorei, que eu tava procurando, que nem doida, que a minha amiga Rosana, do Praticidade Femininas, tinha falado, postado no Insta, e eu tinha ficado doida atrás desse batom da Tango Velvet, e eu não achava. Aí, eu consegui achar, e eu comprei três cores, que eram só as três mais bonitas que eu tinha achado. Eu comprei na Brasil Impex, tá? E paguei R$10. Então, eu comprei a número 9, a número 10 e acho que a número 8, tá? Comprei essas duas cores. E eu adorei, tá? Muito bom esse batom velvet. Gostei bastante mesmo. Realmente é tudo de bom. Outra coisa que eu adorei foi... Que eu comprei na Fifi. Foi esse batom líquido mate da Playboy. Eu já tinha os batons mates da Playboy e eles são super secos, assim, extremamente secos. E embaixo, ele tem um balmezinho que fica embaixo, que é tipo um balmezinho para você passar depois que passa o batom, para ele ficar menos seco. Mas normalmente a gente nunca passa, né? Acaba esquecendo. E eu adorava, eu adoro aquele batom. Aí, eu comprei esse batom da Playboy. Na verdade, comprei as quatro cores, né? Esse daqui é o número 3, que é um pink maravilhoso, tá? E paguei R$10,99. Acho que é isso. Na Fifi, tá, gente? Ele chama Playboy Magic Color. E ele também é muito bom. É igual o batom bala deles, tá? Outro que eu também... Eu já tinha comprado, mas aí eu queria algumas outras cores. E logo mais eu vou ter todas as outras cores também. Foi esse batom da Tango, 24 horas, que eu comprei. Mas essas cores aqui, que são achadinhos, porque esse batom da Tango é super mega difícil de encontrar, gente. Muito difícil mesmo. Então, se vocês encontrarem esse batom da Tango, que é um batom gloss, 24 horas, com esse desenho do pessoal dançando, pode comprar, que esse daqui, olha, é show de bola, tá? Se vocês não vão se arrepender. Paletas, vocês já conhecem. Então, essa é a nude 1 e a nude 2 também. É que eu peguei uma de cada pra mostrar. Essa é da Vivai. Eu paguei R$11,90, acho que foi alguma coisa assim, R$12. E o que eu falo do achadinho é porque ela tá em falta já na 25 de março. Ela lembra muito as Nakeds da Urban Decay. Então, ela é muito boa. E a outra é essa Basic. São as três, né? É que eu trouxe uma só pra mostrar, que é da Louis Ancy. Com 10 cores, ela é super bonita, ela é totalmente fosca, e tem 10 cores, vem com um aplicadorzinho, meia boca, e um lápis super pigmentado, adorei, viu, ele é muito pigmentado, e essa daqui é todas na tonalidade, os degradês de marrom, amei essas duas paletas. Então, super achadinhos. Aí, essa eu paguei R$25 na Brasil Impex. Essa eu paguei R$11,98, acho que foi na Fifi. Mas não tem mais, tá? Foram essas duas. Uma outra coisa que eu comprei são isso. Vocês estão perguntando o que que é. É para decoração do meu cantinho. Na verdade, eu sempre gostei. Eu tenho vários dessa. E eu comprei mais dois, tá? São essas máscaras. Super lindas. Parece aquela Mardi Gras, né? Mardi Gras lá. Que são usadas. Que na Itália tem bastante.
onde é? Em Nova Orleans, né? Eles usam bastante para aquelas festas, que eu gosto bastante dessa. E eu comprei essa outra também. Então agora eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tenho seis. E eu vou comprar mais para colocar, porque eu quero colocar numa parede. Super bonita, né? Essa é tamanho médio, tá, gente? Eu vou comprar mais umas grandes, que eu tenho duas grandes, três médias, quatro médias. Então, são essas. E eu paguei 10 e alguma coisa naquelas lojas de decoração e presentes que tem na 25 de março. Eu achei num preço super ok, porque é difícil encontrar esses tipos de máscaras assim, bem trabalhadinhas do jeito que eu gosto. E um outro, o último item, mas não menos importante, foi que eu me rendi a esse baleirinho. Eu comprei ele em rosa, todo pink. Ele aqui atrás ele coloca, pode colocar moeda, mas acho que é anti-higiênico, porque eu tô olhando por aqui, ele tá cheio de confetinho. Eu comprei esses mini confete para colocar, que é super gostoso. Então, na verdade, assim, você roda o baleiro, aí cai os confetes. É, cai os confetinhos. Aí você come. Depois, quando você cai de novo, você vem, roda e come mais. Aí sobe por aqui, ó, e coloca. Esses confetinhos, perto de casa tem uma loja que vende produtos naturais e esses tipos de doce, aquelas gominhas. Aqueles, tipo aqueles quiosques que vende no shopping, né? Tá R$ 3 100 gramas. Eu comprei R$ 5, mas não encheu, tá vendo, gente? É porque cai muito aqui, ó. E cai aqui também. Aí tem que fechar. Opa, já ia fazer. Aí, super fofinho, né? E ele eu paguei R$ 7,80. Eu fui procurando em outros locais, eu encontrei por 10, né? R$ 9,99. Então eu achei que eu paguei super ok. Foi um achadinho super fofo, que eu amei, porque eu adoro coisa fofa, né, gente? Quem não gosta? Então, e ele tá ficando aqui. Deixa eu tirar o celular, que o celular não é aqui. Ele fica aqui, olha, no meu cantinho. E é isso. Esses foram os meus top 10 achados na 25 de março. Espero que vocês tenham gostado. Então, aqui embaixo vai estar o link de todo o pessoal que participa do hashtag Divana na 25 de março. Curtam bastante, tá? É um projeto legal que a gente vai falar dicas, novidades e achadinhos na 25 de março, tá? Fique atento que todo dia 10 e todo dia 25 nós vamos estar fazendo vídeos com dicas assim legais para quem é de fora, ou mesmo para quem é aqui de São Paulo, mas não tem acesso direto a 25 de março e quando vem fica meio perdido. Nós vamos passar lojas, lanchonetes, local para presente, para maquiagem, para acessórios, bolsa, para quem quiser essas, todos os tipos de achadinhos da 25 de março, tá? Então fique atento que todo dia 10 e 25 do mês estaremos com vídeos de dicas e novidades da 25 de março. Hashtag Divando na 25, gente. Curtam aí. Então, se vocês gostaram, curta esse vídeo, tá? Dê um joinha aqui embaixo que todo mundo vai agradecer, eu agradeço de coração, porque é feito de coração mesmo, tá? E comentem aqui embaixo, deixem sugestões, o que vocês acham, se vocês acharam coisas mais em conta do que a gente achou aqui na 25 de março, pode colocar aqui embaixo, chorando, mas eu vou. Eu vou curtir o comentário de vocês, tá? E se você não é inscrita no meu canal, se inscreva aqui, é rapidinho, é só dar um clique. Sempre você vai ter atualizações, novidades, novidades de maquiagem, dicas de moda fashion, de beleza, tá bom? Um beijo no coração, fiquem com Deus,
Até mais. Tchau, tchau, gente.